interessante que eu ouvi hoje cedo antes de vir para cá, uma fábula zen, muito bonita. Uma lagarta e um girino se apaixonaram. Sabe o que é girino? Aquela pré-sapo, né? Aquela coisinha. Tem o pré-sal e o pré-sapo. Se apaixonaram e resolveram se casar. Um dia antes do casamento, a lagarta entrou no casulo e adormeceu. E o girino, coitado, ficou esperando, esperando, nada da lagarta aparecer. O tempo passou, a lagarta virou uma belíssima borboleta e o girino virou sapo, feio de doer. Vendo como o sapo era horrível, a borboleta falou que não era louca de casar. Saiu voando do casulo. Na hora que saiu voando, o sapo esticou o linguão e pá! Comeu a borboleta. Moral da história: não importa o quanto você é feio, tendo uma boa língua, você sempre vai comer alguém.